pegar uma broca 10.5 ou pode ser uma broca 10 também, né? Aí vamos aqui. Beleza. Aí você vai pegar esse aqui que foi marcado, aquele sinalzinho ali, ele foi marcado, e vamos furar ela exatamente nesse ponto aqui, ó. Beleza? Aí, feito o orifício. Aqui, ó. Agora aqui, ó, tem um segredo muito importante. Que tem pessoas que fazem e fica tipo um chivo assim, né? A hora de assoprar. Então o segredo vai estar agora aqui que eu vou mostrar nessa peça aqui, beleza? Aqui que vai ser o segredo. Porque se você não fizer exatamente como eu vou mostrar aqui, vai ficar aquele chivo, tá? Não fica aquele som limpo. Tá? Então vamos fazer aqui para vocês verem. Ó. Então tá essa peça aqui, ó. Você vai marcar assim, ó. Você vai marcar aqui. Você vai ter que tirar, né? Deixa eu ver um negócio aqui. Ó, como faz aqui? Tô marcando aqui. Isso aqui mesmo. Uhum. Então, aqui, ó, você vai marcar porque você vai tirar aqui, ó. Vai fazer um rasguinho aqui, ó. Vai vir pra cá, ó. Esse rasguinho. Você pode pegar uma serrinha como essa aqui assim, você coloca a serrinha bem certinho assim, ó. Tá vendo? Furar, procurando mais ou menos aqui o meio. Aí você vai puxar aqui, ó. Só vai riscar aí, ó. Tá vendo, ó? Ó. Aqui você vai tirar. Aqui está o segredo. Ó. Aqui vai ter o segredo. Esse aqui vai tirar aqui, ó. Tá vendo? A hora que você for tirar esse daqui, você vai cavar ele, tirando aqui, mas essa bordinha aqui, ó, tá vendo? Essa bordinha aqui, ó, essa daqui tem que encontrar ela aqui, ó, na bordinha aqui, ó, bem nessa bordinha aqui. Aqui não pode tirar nada. E se você puder, quer passar uma lixinha, para ficar bem certinho aqui, beleza, ó. Aí você vai tirar aqui, tá? Você vai pegar aí o estilete, uma faca, alguma coisa aqui, beleza? Aí você vai tirar aqui, ó, tá? Ó, você vai tirando. Você vai tirar aqui, ó, tá? Até chegar aqui. Aqui vai ficar bem fininho, entendeu? Aqui fica bem fininho. Aí você vai tirando aqui, vai tirando, vai tirando. Aqui você pode ir trazendo um pouquinho para cá. Nesse sentido daqui para lá. Para encontrar essa parte aqui e zerar aqui, ó, tá? É onde depois a outra peça, que eu vou mostrar que vai fazer, ela vai pegar aqui e vai dar o sopro, né? Jogando o vento para dentro da caixa acústica, tá? Aqui para dentro, tá? Ele vai soprar aqui, vai jogar o som para dentro, fazendo com que ela produza o som, beleza? Vou fazer aqui, depois eu volto para mostrar. Aqui, ó, pessoal, tá vendo? Ó? Tirar aqui, ó. Agora você vai tirar, tá vendo? Esse que é o lado de cá, né, que eu falei que ficava aquela rampinha aqui, que você não pode tirar nada aqui, ó. Mas daqui pra lá você vai tirar aqui, ó. Aqui você pode ir tirando, fazendo assim uma rampinha. Não vai ficar, tá bom? Ó, você vai tirando ele bem devagar. Aqui você não tira quase nada. Perto do orifício aqui você não tira quase nada. Você vai tirar pra lá, beleza? Deixa eu já volto aí. Aqui, pessoal, ó. Tá vendo o que eu falei para
tirar aqui, ó. Ó, aqui, ó. Você vai tirar aqui. Aí, ó. Simples, ó. Ele não tem uma complicação. O que você não pode errar é aqui. Na hora de tirar aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Olha lá, ó. Ó, ele fica fundo aqui e quase zerado aqui, ó. Se você pegar uma lixa, uma lixinha aqui, ó. Vai dar uma dobradinha na lixa aqui assim, deixar ela meio curvadinha aqui, ó. Ó. E vai deixar aqui dentro, ó. Ó. Vou deixar até ficar um. Cuida aqui, pessoal, ó. Ó, tá vendo aqui, ó? Cuida aqui, ó. Aqui tem que ficar bem pouquinho aqui, ó. Bem pouquinho tirado aqui, ó. Tá? Por quê? Porque o som, o ar vai entrar por aqui, ó. E ele vai dar nessa parte de cima aqui, ó. Ao qual ele joga para dentro da caixa acústica para fazer o som. Só para vocês terem uma noção aqui, ó. Quer ver, ó? Aqui em cima vai outra peça aqui, ó. Tá? Ó. Uma coisa. Isso aqui é muito grande. Deixa eu ver se eu consigo. Olha, quase som, ó. Mas você viu? Esse aqui que você tem que tomar cuidado. Que aqui não tá bem pareinho para eu trabalhar aqui, ó. Fica bem raiz ali, ó. Ó. Tá vendo? Quase saiu o som. Quase saindo o som. Que vai ter que dar uma trabalhada ainda nele aqui, ó. Tá? Daqui a pouco eu volto aqui para mostrar para vocês melhor. Essa aqui, né, que foi feito o orifíciozinho aqui, tudo tal, né? O cortadinho aqui. Vocês vão pegar uma outra, daí vocês vão riscar aqui, ó. Vou fazer um cortezinho arredondado aqui, ó. Tá vendo aí? Ó, vamos cortar isso aqui agora. Vai lá, já voltamos aí. Eu falei aqui, ó. Ó, você faz um corte assim, ó. Olha. Não, meio agitadinho aqui, deixa bem rezinho aqui, tá? Essa parte aqui, ó. Que é essa que vai aqui, ó. Ó, tá vendo? Você vai colocar bem certinho o buraco ali, onde vai entrar o vento por aqui e vai sair o som aqui. Vamos ver se vai dar um somzinho aqui. Vamos ver. Olha. Foi na colagem, quando colar isso aqui, aí ele vai dar um som melhor, beleza? Sacola aqui, ó. Passar uma colinha aqui, beleza? Vou pegar essa peça aqui e vamos colar ela aqui, ó. Ok? Aí observando se está ficando certo aqui, ó. Aí espera. Eu estou usando uma super cola, essas colagem rápida, né? Não vou fazer propaganda aqui, não. O negócio não. Fazer uma colagem rápida. Vocês podem até, se vocês quiserem, pegar um pozinho que vocês lixaram ali, colocar assim, ó, até ajuda, ó. Tá vendo? Coloca um pozinho desse aqui assim, ó. Ele que ajuda a tampar os buraquitos aí. Ó. Aqui, ó. Ó. Coloca um pozinho aí, ó. Também, ó. Vou botar um pouquinho mais de cola aqui pra ficar um buraquinho aqui, ó. Aqui, cuidado aqui, por causa do...
desenho preto aqui, ó. Beleza. Aí na colinha, pauzinho. Colocando tudo em volta aqui assim, ó. Que ajuda a tapar qualquer tipo de aqui, porque na verdade aqui, ó, bem fechadinho. Ó. Vê? Já vai dar um sonzinho. Ó. Depois eu vou ensinar a questão da afinação, tá, pessoal? Aguarda um pouquinho. Vou ensinar a afinação. Ó, depois de colado aqui, vai fazer todo esse acabamentozinho aqui, belezinha. Aqui, ó, vai colar esse aqui também aqui em cima agora. Colando esse aqui é o desenho que eu vou fazer do jeito que vocês quiserem, tá? O bico aqui, ó. Tá vendo? Ó, vou cortar ele aí. Eles vão trabalhar nele depois aqui para ele ficar assim, ó. Tá vendo? Cortadinho aqui assim, ó. Beleza? Aqui eu fiz um desenho aqui, mas que não há necessidade de fazer, só se quiser mesmo. Tá? Para o acabamento depois aqui você vai... Tem um orifício no fundo, tampa, o orifício do lado, tampa, e solta. Ó. Vamos fazer nesse aqui agora, esse mesmo processo aí, beleza? Tá voltando. Ó, pessoal, agora vem um segredinho aqui, ó. Ó, tem que fazer um furo aqui, faz com a broca pequena. Fiz aqui com a broca 8. Então faz com a broca pequena. E vai ter um outro furo lateral aqui. Né? Lateral aqui, tá? Vou fazer um furinho aqui, que é aqui que você vai fazer o galeio da pomba. Vou fazer um outro furo aqui agora, lateral aqui, ó. Por aqui. Broca aí, ó. Ó, broca 8. Ó. Beleza? Aqui, ó. Broca 8. Você furou aqui embaixo. Agora eu vou fazer um outro furo aqui no lado, né, para fazer o galeiozinho. Beleza? Vamos lá. Furar ele aí. Só que eu vou fazer com uma broca um pouco menor que essa aqui. Esse aqui é um 8, vou fazer com uma 6. Daí vou aumentando o buraco conforme for preciso.